começou. Vem pra TV lá toda quarta-feira. Tem Francamente com Vani Franco. Oh, nossa, primeiramente agradeço a todos pelo programa da semana passada, Botequim. Boteco da Vani. Oh, nossa, boteco maravilhoso. Foi um sucesso, viu? Nossa, muito bom. Sambei muito. Vocês também sambaram bastante? Olha, galera, hoje vai ter um... Nossa, uma galera muito linda tá aí. Muito bom. Muito chique. Maravilhoso. Vaidade tem preço? É, tem. É o tema de hoje, gente. Para vocês, ficam ligadinhos aí. Já começa o quê, hein, Lu? Começa compartilhando, começa curtindo, mandando pelo WhatsApp, pelo inbox. Pessoal pelo do YouTube, manda um joinha. Aí no YouTube, gente, acesse Tevila Esporte pelo YouTube também. Tá lá toda a programação do Tevila para vocês curtirem. Sim, curtam. Ajuda-nos a divulgar cada dia mais. Gente, vou mandar um beijinhos. Vou mandar beijinhos para a Marivalda, que está sempre aí ligadinha, compartilhando nos grupos dela. A Marivalda ajuda muito a gente. Beijo, Mar. Vanilda, beijo Vanilda pra você, Tiago, Coimbra, as Boletes. Nós não podemos deixar elas, as maravilhosas. Tânia, beijo pra você. Valquíria, a Valquíria que trouxe pra gente semana passada uns salgados maravilhosos. Muito bom, muito bom. Da Fátima Bolos. Super recomendo, muito gostoso. Gente, Fátima, tá aqui ó, vem com... participar de novo. Sim. Do nosso boteco, né? Seja sempre bem-vinda. Olha, Lu, você tá satisfeita com o seu corpo? Agora tô. Olha, eu ainda acho que podia emagrecer uns 3 quilinhos. A gente sempre quer emagrecer um pouquinho a mais, né? Toda mulher quer emagrecer um pouquinho, né, gente? Toda mulher fala modificar assim... Modificar uma coisinha, outra... Ganhar uns quilinhos, não. Jamais. Nunca. Então, pra gente começar o nosso programa de hoje, sim, gente, vou trazer quem, Lu? Andréia Capitulino e Paulo Gelati. Pra vocês, galera. Boa noite, Andréia. Boa noite, Paulo. Pode vir por aqui, Paulo. Ou ali. Aí, não tem problema. À vontade. Boa noite, amiga. Boa noite. Bom, Van. Boa noite, Paulo. Vamos sentar, vamos começar nosso papo. Gostei do tema, hein? É, então, né? Toda mulher, ela nunca está satisfeita. Nunca estamos, né, Van? É, no meu caso, a gente fala assim, ah, engordei isso, engordei aquilo, mas eu acredito que tudo se resolve com a felicidade. Sempre. Você tem que estar bem com o seu corpo, você tem que estar feliz sendo gordinha. Tem agora nossas musas plus size aí no samba. Lindas. Maravilhosas. Né? Mas todas, até elas, acho que falam, ah, eu queria sim, eu queria que... Nós mulheres nunca estamos satisfeitas. E aí, galera, eu trouxe quem? Andréia e Paulo, para tirar todas essas dúvidas que a gente tem, né, Andréia? Andréia, rainha de bateria, da Tatuapé, já entrou com o pé quente, que logo no primeiro ano já foi campeã, e aí conquistou o bicampeonato, e vai pro tri, né? E vamos buscar o tri, né? Boa noite, galera, que aqui assiste o programa da Van, francamente. É uma honra estar aqui com vocês, quero mandar um beijão para todo mundo, para minha galera, minha comunidade de Tatuapé, e para geral que está assistindo. Semana que vem tem já festa na Tatuapé? Já tem, já. Dia 4 do 7, lançamento do samba enredo, Bravos Guerreiros, um lançamento, um samba que tá lindo, gente. Então, ó, conto com todos vocês lá na quadra, vai lá, que tá maravilhoso. Espero vocês lá, hein? E ela linda, é claro, né? Programa, mas eu não vim falar hoje com a Andréia sobre isso. Andréia, vou sair do foco de carnaval, é claro, lógico, carnaval é tudo, né? Tudo. É tudo alegria. Você é uma mulher, assim, empoderada, uma mulher saudável, uma mulher feliz. Tem que estar no samba, tem que estar na frente da bateria, tem que estar na avenida, mostrando esse corpo lindo. Adoro. Mas tudo isso tem o outro lado, né, Paulo? Tem os bastidores, né, que é o... Paulo que cuida de tudo isso, porque senão se não desse suporte na avenida, cuidando, não ia conseguir.
Paulo, o que, que você diz aí da nossa rainha? Como você prepara ela para o carnaval? Como ela se prepara? Fica com você, Paula, a palavra é sua. Em primeiro lugar, boa noite, Vânia. É uma honra estar aqui participando do seu programa. Gostei de um gancho que você deixou, que eu acho muito interessante, que é a questão da vaidade, como você falou. Não é se matar de fazer dieta mirabolante, fazer exercício mirabolante, é o que você acabou de dizer, ser feliz. Ser feliz sendo saudável. Eu acho bacana a gente frisar isso, mesmo tendo plus size, tendo todas essas linhas que estão na mídia hoje, mas a saúde sempre em primeiro lugar. Tem uma corrente que está todo mundo falando em rede social, em tudo que você fica vendo. Não é nem meu objetivo criar polêmica, mas eu, como formador de opinião, preciso falar sobre isso. Que as pessoas estão falando para autoaceitação. Mas como que você vai se autoaceitar se você não tem saúde? É verdade. Né? Eu acho que, em primeiro lugar, da gente falar que a gente vai estar falando de vaidade, de autoaceitação, mas autoaceitação sendo saudável. Né? Falando da preparação da Andréia, é isso que você acabou de dizer, ela quer ser feliz. Então você não vai ver a Andréia, desculpa gente, passar fome, vamos falar a verdade. Você gosta de comer ou não gosta, Vani? Olha, eu não sou, graças a Deus, eu acredito que para mim é um suporte bom. Eu não gosto de doce. Não, isso aí já, eu amo chocolate. Pra mim já é bom. Adoro! Mas vamos esclarecer aqui primeiro. Mas tudo, acho que tudo de pouquinho pode, né? Isso, não pode exagerar. Tudo com equilíbrio, nada exageradamente é saudável. Eu quero ensinar uma coisa para todo telespectador. O que é dieta? Você sabe o que é dieta? Sabe o que é dieta, Vani? A dieta a gente faz, dieta da lua, dieta do sol, dieta de um monte de coisa. A gente faz dieta, acho que a mulher nasceu fazendo dieta, já Paulo. Vamos falar a verdade, né? Aqui, dieta vem do termo grego, que significa nada mais que nada menos, só alimentação do seu dia. Se você está comendo doce, você está fazendo dieta, sabia disso? Não é uma alimentação do seu dia? É uma dieta. Verdade, Agora... Comer comida é outra história. Se você só comer comida, a gente pode até lançar aqui no seu programa, desafio 30 dias, o que, que é? Comer comida 30 dias, você consegue isso? Consegue? Eu consigo. Será? Eu acho que eu consigo. Sabe o que é comida, Vani? Eu gosto de comer. Tem uma diferença entre alimento e... O que, que é comida, Andréia? Comida é o que você descasca mais isso. E desembala menos. Porque ótimo. Hoje em dia, com essa rotina, a gente é atropelado pelo nosso cotidiano, pela nossa rotina. Então, a gente não tem muito tempo para ficar na cozinha preparando o alimento. Mas é muito importante e saudável ir para a cozinha preparar o nosso alimento. Porque a gente liga, vai lá no celular, no aplicativo, pede uma pizza, que é muito dedinho, mais prático. Né? Verdade, gente. Pede um hambúrguer. Em casa, você acredita que meu gás está durando acho que uns 8 meses? Porque, graças a Deus, eu estou fazendo tudo light, né? Aquela fritadeira que não vai óleo, aquele arrozinho que não sei das coisas. Não é fazer merchan, mas é sensacional. Então tá ótimo. Tá vendo, Wagner? Você gasta bastante na força. Porque você comeu uma batata frita sem óleo. A conta fica cara, mas a saúde também. Mas a saúde, em primeiro lugar, sempre saúde, gente. Coloca isso na cabeça, que saúde é tudo, a sua maior riqueza. Não é o carro, não é uma casa, é a sua saúde. E a sua casa é o quê? É o corpo. Porque é o seu templo. Porque para onde você vai, você está carregando o corpo. Então é aqui que você habita. Não adianta você. Moro numa mansão. E o corpo está cheio de doença, entendeu? Não é só o que você vê por fora. É o que, como você também está por dentro, né? Porque não adianta você estar maravilhosa, como a menina lá do bumbum, entendeu? Está com um bumbum gigantesco. Eu sou mais. Você tem um bumbum pequeno, empinadinho, sem celulite. Mas está bonito do que bota aquela bunda gigantesca. Peraí. Né? Vamos combinar. A polêmica. André ter bumbum pequeno? Não, não. Dá licença, não, gente, eu não acho, não. Tá de sacanagem. Olha isso. Tiradinho, tem bumbum pequeno, André. Que é o bumbum que eu escolhi, que é o famoso bumbum. Eu nem vou me atrever a levantar, gente. Não, vamos também. Não, vamos, por favor. Seu bumbum é lindo. Vem aqui, Nalvan. Olha aqui. Olha esse derriê. Olha, é lindo, gente. Maravilhoso. É lindo esse bumbum, entendeu? Gente, mas peraí, André. Todo bumbum lindo.
Mas tem o dia do podrão, Andréa? Então, mais para o dia do podrão... Olha a loucura. Olha o que ele lançou. Porque, eu amo comer pizza. Eu amo comer, entendeu? Descendência italiana, entendeu? Então, eu amo comer pizza. Essas feijoadas, quem não gosta de comer? Então, o Paulo, pensando em tudo isso, que eu gosto de comer, chocolate, ele pensou numa solução fantástica. Eu até gravei uma vez um vídeo. Me chama mestre do quê? Qualquer? Mestre dos magros. Porque eu saio para comer pizza, ou ir comer, sei lá, no Outback, qualquer coisa. Primeira coisa que eu procuro é procurar como é que é o banheiro. Porque eu vou pro banheiro, começar a comer. Se eu vou comer, sei lá, se eu vou comer um hambúrguer com batata frita. Porque eu também, gente, eu sou ser humano, eu sou filha de Deus. Eu também como, amo pizza. Então, vou na pizzaria. Aí eu já checo o banheiro. Vou no banheiro pra ver que você for muito pequenininho. Então, eu já vou lá. E aí, orientada pelo mestre dos magros, Paulo Gelati, ó... 50 agachamentos, vocês fazem. Em cima do vaso, se o banheiro for muito pequeno, não tem problema. Não, é verdade. Fecha o vaso sanitário, entendeu? Tem fundamento científico, eu vou explicar. Se você tá na cadeira, ó, imagina que aqui é o vaso sanitário. Então, ó, 1, 2, até dar 50, entendeu? E a fila tá ficando grande lá fora, nem aí. Aí vou, procuro uma parede, né? Que aí eu vou fazer 50 flexão. Simula. Eu vou simular. Eu não jogo muito peso, porque se não for parede de verdade, né? Se for aquele, como é que é? Drywall, eu posso acabar com o banheiro. Pensou a cena? Mas aí eu faço isso, aí beleza, eu volto lá, como minha pizza, como sorvete de pizza, que eu adoro, uma delícia. Aí acabei de comer, imediatamente peço licença pro pessoal que tá na mesa, né? Às vezes alguém que tá junto, André, você vai no banheiro, gente, eu vou lá fazer 50 agachamentos e 50 flexões para não virar gordura e virar músculo. Andréa. Mas ele vai explicar. Agora eu explico. Que olha, tem gente que tá falando assim, pronto, eu vou fazer 50 e vou comer duas pizzas. 8, 12 pedaços de pizza e vou lá fazer 50 flexões. Calma. Gente, não é tudo com equilíbrio. Olha aqui. Primeiro. O mestre dos magros vai explicar. Vamos esclarecer isso. Eu não criei nada, não criei roda. Isso está no livro de Timothy Ferris, que chama-se 4 horas para o corpo, e foi feito um estudo científico só com 1000 pessoas. Não é nada, né? 1000 pessoas? Não, pouca não é gente. Nada. Então, o que, que acontece nesse momento? Quando a Andrea vai fazer o exercício dela antes de comer, ela não vai liberar um hormônio chamado insulina. E quando não tem a liberação desse hormônio, ela libera outro hormônio e uma enzima que ela é queimadora de gordura. Então, em vez dela acumular gordura quando ela come, ela vai ganhar músculo. Mas aí tá a pergunta da Vani. O cara vai comer 2, 4 pizzas? Não vai, porque seu estômago não vai conseguir. Porque quando você ativa o exercício, seu estômago libera outro hormônio chamado grelina. E esse hormônio é responsável pela sensação de bem-estar, de saciedade. Então sabe o que você faz quando você faz isso? Você diminui seu estômago. Paulo, eu posso estar ignorante no assunto, mas isso também tem a parte sexual nessa parte também da alimentação, né? Porque quem come demais também depois fala assim, ai, agora eu comi muito. Comi muito, não comeu aí, muito, como que vai namorar, né, gente? Agora, aí né? Você sabe a história da águia, né? Sabe a história da águia? Não sei. É, chegou a certa fase da idade, né? Que aí já é a águia, que é o caçador. Então ele vai levar a menininha lá no restaurante. Em vez dele pedir, isso daí também é saúde, qualidade de vida, né? Você não vai pedir um pratão de massa, né? Você pede a saladinha, né? Porque senão chegar em casa não acontece nada, né? É, eu vi uma entrevista com Graciane Barbosa, né? Ela disse que nunca provou um lanche do... Esses McDonald's, Burger King, nunca provou. Aí essa eu quero responder. Então tá aqui, meu amigo Paulo, pra dizer olha que... Olha a polêmica, gente. Se ela não provou, ela perdeu a oportunidade de provar, porque pode, né, Paulo? Eu não vou criar polêmica, nem pretendo falar da Graciane, porque cada um tem uma linha, tanto de fitness, saúde, não é o caso. Mas a questão de nunca provou... É, qualquer pessoa, por exemplo, se ela faz uma dieta cetogênica, que essa é muito famosa, todo mundo sabe que é a dieta da proteína, e ela vai nesses
lanchonete, né? Não vou citar o nome aqui. Mas as mais famosas que todo mundo sabe, né? Ah, acho que até em casa você ela já pode... comeu um hambúrguer, né? Gente, com certeza. Você pode pegar, tira o pão, pega o alface, faz um pão com alface e come um hambúrguer. Eu não gosto Boa dessa noite. Coisa da mídia. Boa noite, lá. Eu não gosto dessa coisa da mídia, essa coisa de várias pessoas falando que nunca comeram um hambúrguer, porque, desculpa, eu duvido. Não tem como nunca ter comido um hambúrguer. Não, mas se ela não comeu, não ela ingerindo, ela comeu na barriga da mãe dela, né, gente? Porque quando a gente tá na barriga da nossa mãe, a nossa mãe tem desejo de comer brigadeiro, de comer quindim, sei lá, de comer várias coisas. Então, a sua mãe já passa para você os alimentos que ela tá ingerindo. Então, não tem como, eu nunca comi. Assim, isso aí é porque o mundo é mercadológico. Então, capitalismo, a gente tem que vender mesmo, né? Tem que fazer gerar economia. Então, eu não acredito que ninguém no mundo, que a gente não, existe nesse aí. Mundo. Você matou que isso aí existe fundamento fisiológico. Tá aqui o fisiologista quando que não me deixa mentir. Quando a mamãe, que é a parte que ela já tá, o neném, é o feto, existe uma coisa chamada líquido amniótico. Então, tudo que a mãe come, passa pro feto. Então, como que a gente pode chegar e falar, nunca comi um hambúrguer? Então, vamos pesquisar agora, gente. Aí, ó, pode colocar isso, vamos pesquisar a árvore genealógica da Graciane e ver se é verdade, né? E, gente, não vamos ser hipócrita, né? Tudo bem, é incrível ter um corpo todo musculoso, malhado, cada um tem a sua... A beleza tá nos olhos de quem vê. Então, assim, tem gente que não gosta de um corpo tão musculoso, tem outras que gostam, então, assim, eu acho que você tem que ter o corpo, que então o corpo dela faz ela feliz. Mas tem pessoas que... Felicidade, né? É, você tem que estar feliz com o corpo. No início do programa, a gente falamos sobre felicidade. Felicidade, entendeu? Então, assim, muita gente vai criticar que assim, já teve uma época que eu já fui muito musculosa, que o Paulo me preparava, eu competia. Então, assim, o pessoal criticava. Nossa, mas você é muito musculosa, parece um homem. Então, assim, eu não esquentava, porque vou ser bem sincera, Vani. Assim como no meio do samba também, a gente é muito criticada, né? Então, assim, nem Jesus Cristo conseguiu agradar a todos. Então, por mais que você sempre vai receber crítica, gente, entendeu? Então, assim, você tem que estar feliz com o corpo que você tá, não é, Paulo? Ou se você tá plus size. A maior questão é o que a Vani falou no início, gente, e não é criticar a Graciane ou criticar qualquer igual eu já ouvi paniquete, não. Eu quero a verdade e parar, porque isso que estão fazendo na mídia, às vezes nem a própria Graciane deve saber, ou sei lá, ou ela não deu essa declaração, porque a mídia aumenta muito. Mas o que é, qual a repercussão disso? É pegar uma pessoa e fazer ficar fanática e não tem condições, desculpa, gente, fazer dieta não é barato. E essa pessoa que não tem condição de fazer uma dieta, ela pode ficar frustrada, porque nunca vai ter o corpo da Graciane, não dá. Ela nunca vai ter condição financeira, às vezes, de ir numa academia fazer o que a Graciane faz, ou qualquer uma. E, na realidade, ela conseguiria chegar num objetivo dela de emagrecer, lógico, não ao extremo, mas saudável, com qualidade de vida, equilíbrio. Quando eu falo equilíbrio, e isso eu mostro até para a minha equipe que eu preparo, equilíbrio, quando a gente fala de dieta, a gente fala o quê? De equilíbrio mental. Não adianta você pegar e ficar passando fome, comendo frango com batata, ficar ali se privando até de um ambiente social e ser o quê? Um louco, um neurótico. É verdade, falei. É verdade. Ninguém tem coragem de falar? Falei. Porque tudo na vida a gente tem que ter equilíbrio. É legal você como apresentar. Ah, eu quero ter aquele abdômen da Graciane. Eu quero ter... Mas você tem uma genética para apresentar aquele corpo? Por que a Graciane tem aquele corpo? Tudo tem um propósito. E daí você tem que ver se o seu perfil genético se enquadra. Né? Por que você não ser a sua melhor versão? E outra coisa, entendeu? Porque Andréa. Falando do bumbum. A Van tem um bumbum lindo. Ela tem um bumbum lindo. Entendeu? Assim, então você tem que ser a sua melhor versão. Não queira ter o corpo da Graciane ou o meu corpo. E outra coisa, às vezes não cabe, cada caso é um caso, né? Eu já cheguei a fazer dieta com o meu marido. Um beijo, Drica, um beijo, Bruno Grosso. Ele emagreceu comendo a mesma comida que eu, nos mesmos horários, ele emagreceu e eu não. Aí eu falo, gente, aí a gente fica, né? Mas você foi lá, emagreceu e eu não emagreci.
e comendo a mesma comida, a mesma quantidade. E é o que eu falo, é o fator genético, cada caso é um caso, tem que ser estudado, tem que ser direitinho, né? É, e o Paulo pode falar muito melhor do que eu, assim, porque eu sou e ele também é o laboratório. Então, assim, o homem, gente, é muito diferente criador da mulher. Criatura. É criador e criatura. Olha então, assim, só, hein? Como o lance que você falou, eu e ele, a gente pode fazer a mesma dieta, e o que é bom pra ele, tem uma dieta que ele, né, que fez pra mim, a dieta alcalina, que eu me dou muito bem, né, Paulo, que ele não me deixa mentir. Mas vamos explicar uma coisa? Até estava conversando nos bastidores, que você lembra? Boa noite, amiga. Que é beijos. Bom a gente pegar e desmistificar a diferença de perder peso e perder gordura. Sabe sobre isso, Vani? Eu não sei. Hoje eu a gente. Eu sei que eu tenho que ficar com a boca fechada. Não. Primeiro, chega de boca fechada, que isso me irrita. Me irrita profundamente. Porque às vezes não emagrece, viu, gente? Fechar a boca, ó, você está acumulando gordura. Vou ensinar uma coisa para vocês. Você pode fazer a dieta que for, o exercício que for. Aí pega a... Eu vou falar maldita, desculpa falar palavrão, porque é. A balança é a maldita. Sabe por que chama maldita? Porque ela vai te enganar. Você vai pegar a balança e vai lá, vai se pesar. Legal, tô com X peso. Aí dá uma semana, tô com menos X peso. Você emagreceu? Pelo contrário, você engordou. Agora, perder peso... Você... Drica, Capitulino, beijo, Bruno Grosso, o que Grosso, faz beijos. Emagrecer é massa muscular. É músculo. Então você tem X quilos de músculo. Aí você vai e faz uma dieta, lógico que sem acompanhamento, da sua cabeça, viu lá? Dieta da lua, dieta do shake, tem dieta até da sopa, sei lá, fez. Aí perdeu lá, em uma semana, mirabolosamente, você perdeu lá cerca de 5 quilos, vamos colocar assim? Que tem esses loucos aí por aí? Legal. Se esses 5 quilos que você perdeu foi músculo, você perdeu 5 potencializadores. É aquela sofá que o povo aí tá me dando nervoso, né? Chega. Agradece todo mundo. Se ela for agradecer, ele vai ficar até amanhã. Beijo, de Bruno Grosso, olha beijo. Só. Você vai... chega aqui, não dá, né? Baixinho. Depois, beijinho. Ó, a gente vai perder 5 potencializadores de queimar gordura, que são seus músculos. Então, você perdeu lá 5 quilos na balança... Você vai ficar magro e gordo e flácido, que ajuda mais ainda. A bunda cai para mulher, para homem, que eu adoro te chamar, que é o culote masculino, o homem tem também, sabia disso daí? Que é o peitoral, fica com tetinha. Ah, e lembrando, né, daquela picanha também, que hoje a gente quer botar tomada que caia, fica aquela picanha aqui. Ai, tudo olha, tem nome. Gente, tá todos os homens do estúdio estão se olhando. Ah, todo mundo se olhando agora, ó. Agora, eu vou quebrar a cabeça de vocês. Pra emagrecer tem que comer. Viu, acabou. Gente? Bora, olha, gente, então bora comam, comer comida de verdade. Mas comam a comida certa, né? Coma comida. Então, é aquela história, todo mundo sabe disso. É na chama do carboidrato que se queima a gordura. Adoro. Então, você quer agora emagrecer ficando em jejum? O que vai acontecer? Perder massa muscular. Vai emagrecer. Agora, a ideia é o que, mas que é? Mas vai ficar flácido. Vani, você... E vai acabar ficando doente também, né? Você e seu marido eram lutadores de MMA? De não, vale tudo? Não. Eu tinha que tirar 10 quilos de vocês da noite pro dia, porque você ia lutar e seu peso ia ter que estar 10 quilos a menos? Não, gente. Até porque, gente, então, a gente leva que eu então tem que ser também, iria tirar massa muscular magra de você, se você, descansando aqui no seu programa agora, você tá falando com a gente, cada músculo do seu corpo tá contraindo para te manter aqui sentadinho, estática. Isso. E chama-se metabolismo basal. A sua musculatura tá queimando caloria. Tá vendo que as pessoas estão pegando o seu melhor amigo e transformando em inimigo? Porque tá perdendo músculo. Paulo, deixa eu te fazer uma pergunta. A galera lá de casa deve estar falando assim, poxa, vou começar agora. Fazendo a coisa certa, Paulo, indo lá, conversando com você, fazendo a coisa certa. Você acha que em quanto tempo uma pessoa pode estar satisfeita com o corpo? Um mês, dois, três, quatro? Você tem um tempo certo para isso ou vai de cada... Para estar satisfeito com o corpo, depende do que a pessoa quer. Então, se a gente está falando de emagrecimento, a gente tem um prazo. Se está falando de ganhar massa muscular, a gente tem outro prazo. Então, estar satisfeito é que eu brinco? Estar satisfeito, às vezes, para um cliente nosso, nós já temos aí
10 anos de mercado, não sei quantos milhões de clientes atendidos. Toneladas de gordura nas costas, perdida. É, a gente já fez uma brincadeira. O que acontece? Está satisfeito para um cliente meu? Era só amarrar o cinto. Para outro cliente meu, estava satisfeito? Era amarrar o sapato dele. É, porque a barriga impedia. Para uma cliente minha, estar satisfeita era usar uma camisa de manga ou uma regata. Ou até mesmo uma calça jeans que ela não usava fazia tempo. Então, o estar satisfeito hoje, graças a Deus, pela experiência que nós temos, a gente não vê mais aquela história de tanquinho, de abdômen. A gente vê a história da felicidade do cliente. Eu tenho um cliente meu que ele ficou só satisfeito de pegar o netinho dele e pôr no colo porque ele não conseguia nem andar, de tão gordo que ele estava. Ou o pai que quer jogar futebol com o filho, quer brincar, colocar o filho no colo e aí não consegue porque fica muito tempo cansado. Alimentação, como você disse, é aquela alimentação. Mas e aí, bebida alcoólica, um refrigerante, um vinhozinho, um esquisinho. Eu vou mandar beijo também, fiquei com velho. Não sei pra quem, tô tentando ler lá. Não, e nesse frio, tá, né, Vania? Nesse frio. É o pessoal que tá interagindo, ó. Parabéns. Agora que eu vi que o povo tá Paulo, ali, ó. É o Bruno que tá te mandando aí um alô. Aí, Bruno, é o Bruno sabe Grosso. Que eu te amo, hein? Tá no meu coração. E Drica também. Então, gente, como a Vania acabou agora de falar, né? Ressaltando assim, é muito legal agora no inverno. Por exemplo, quem não gosta de tomar uma taça de vinho... um fundi, né? Porque assim, ou então assim, você vai numa reunião. E aí, como que numa reunião eu vou chegar e abrir uma marmita de ovos cozidos, de batata e frango, na frente de uma mesa de executivos. Vamos abrir aqui uma? Pega lá a marmita. Assim, pega lá, vai lá. Entendeu? Assim, aí a pessoa vai se sentir ofendida, porque ela quer brindar com você, uma negociação, alguma coisa com um vinho, sei lá, com uma vodka, seja lá com qual for a bebida. Como que você vai, não vai brindar nesse momento? Vani, é uma ofensa. Entendeu? Uma taça de vinho... eu não sou nem o melhor especialista para dizer isso, porque pode citar nome de programa aqui? Pode. Fantástico. No próprio Fantástico já apareceu Dr. Drauzio Varela. Conhece? Conhece? É. Conhece ou não? Conheço. Falou que uma taça de vinho é saudável. Tô errado? É, ótimo. O difícil é beber só uma taça, né, galera? Quem sou eu? Quem sou eu para criticar Dr. Drauzio Varela? Não, é ótimo mesmo uma taça de vinho. Agora. Uma taça de vinho é uma coisa, agora, pelo amor de Deus, não vamos ser alcoólatra, né? Isso. Você abre a taça e já bebeu a garrafa toda, aí sim, pelo amor de Deus. A gente vai conversando, aí vai, né, bebericando, quando você já se viu... a gente pegar, eu gosto de equilíbrio. Então, o que a gente ensina? Em vez de você pegar uma taça de vinho por dia, pega uma garrafa no fim de semana. Olha aí, tá vendo, galera? Alta dica do Francamente, hein? Pra todo mundo ficar good vibe. Ué, você não ficou a semana inteira na linha? De segunda a sexta, vamos colocar lá. É o tão sonhado que a Vania adora o dia do lixo, já vi aqui. É o sonho do dia do podrão. Mas existe mesmo. Se você faz uma alimentação saudável de segunda a sexta, vamos colocar assim... E o seu corpo, isso você pode procurar em qualquer artigo científico, até posso recomendar aqui um pode, que eu claro, amo, né? Que deve, na Netflix, gente, tem um programa sensacional, aliás, é um documentário, que é Physique, que chama, os próprios atletas falam, aí é que tá a hipocrisia de muitos artistas, e falam na casa de vocês são hipócritas. Assiste esse programa e vai ver que o campeão mundial do physique faz o dia do lixo. Agora, como que ele, desculpa, Vani, como ele vai falar que nunca comeu um podrão? Claro que já comeu, gente. Vai ver o corpo dele. Vai ver o corpo até dele. Até porque, gente, o corpo, aqui o fisiologista, Paulo Gelli, que não me deixa mentir, o corpo, ele é inteligente, ele se acostuma com tudo. Ele sempre vai buscar o quê, Paulo? A homeostase, que é onde ele equilibra, porque o corpo é muito inteligente. Não preciso falar mais nada, tá então, vendo? Galera, não, olha, não se enganem, não acha. Ah, eu nunca tomei um copo de vinho, eu nunca comi um hambúrguer. Mentira, é mentirosa. Ó, vocês querem mais? Dennis James, Top 5 Mr. Olympia. Assiste nesse documentário. Ele mesmo, junto com os atletas, fala que o corpo fica cansado de dieta. Se quiserem me criticar, critiquem à vontade. Mas vai atrás dos atletas, perguntar para eles se eles não fazem dieta mesmo. Eu conheço os campeões brasileiros, campeões mundiais de fisiculturismo. Quer um exemplo? Victor Martinez, quem não conhece aí?
Você, Graciane, conhece Victor Martinez? Ele, eu pessoalmente, eu fui o tradutor do Victor Martinez quando ele veio para o Brasil. Eu hospedei ele, eu alojei ele, e sabe onde eu levei ele? Eu vou falar o nome mesmo. McDonald's. Levei Victor Martinez lá. E nós comemos pra mais de 10 hambúrgueres. 12 hambúrgueres. Batata frita. 12 hambúrgueres. E ele tava em o quê? Pré-contest pro Olímpia. O que, que ele me falou? É melhor ele comer, que ele não perde músculo, do que ele ter que depois perder gordura. Tem uma pessoa aqui que tá aí nos bastidores que tá feliz, né, Marcão? Olha aí, Marcão. Tá feliz, Marcão? Fala aí, Marcão. Tá feliz? Então, se tá feliz, não tem essa, galera. Até porque o Arnold Schwarzenegger falava, na dúvida, coma. Sensacional. Quem é que falou do pastel aí, Wagner? Cíntia Vieira. Falou assim... Então, Cíntia, como fazer para você... Como que faz viver sem o pastel? Você pode comer um pastelzinho também, gente, né? Ó, faz 50 agachamentos. Já ensinou, Cíntia, já ensinou. Uma vez, ó, Cíntia, eu fui lá no Estadão, o banheiro tava ocupado, e aí eu ia comer meu pudim, que o pudim de lá, gente, de leite. Não, é isso magnífico, eu vi, é propaganda. Ó, quem quiser, eu mando o vídeo. O André fez no meio do Estadão. Tava, ó, lotado o Estadão. No meio daí, galera, do Estadão. Eu não ia deixar de comer meu pudim, nem ia deixar o pudim virar gordura. Ela ia fez. Virar músculo. No meio do Estadão, eu fui lá, ó. Fez. Fiz os agachamentos. Fiz 50 agachamentos, fui pra parede, fiz as 50 flexões e meti lá o pudim, comi a galera toda. Tava lá, o Duarte tava lá, que não me deixa me mentir, ele agora, viu. Gente, eu vou fazer comida em casa. Então, Cíntia, ó, no meio da feira mesmo, neguinha, vai lá, 50 agachamentos, entendeu? Mas sabe, vai na parede da só casa. Só interrompendo um pouco e pro telespectador entender o que a gente tá falando. Eu sou ex-obeso, eu perdi 60 quilos. Meu objetivo não é incentivar todos vocês a serem obesos. Meu objetivo é mostrar para vocês que dá para chegar lá. Não adianta eu pegar a Cintia agora, ela ama comer pastel. Então ela vai chegar, ela vai lá, vai em alguma consulta com um nutricionista meu e vai falar assim, aí vai chegar e falar, você não come mais pastel, você não come mais isso aqui, você não vive. Entendeu? O que eu acho bacana, no Brasil, muitos nutricionistas já estão mudando a cabeça e estão equilibrando uma vida saudável. Você pegar uma pessoa que não sabe o que é fazer uma dieta de atleta e, desculpa, meter para comer frango com batata, rasga seu diploma, porque essa pessoa tem que ser adaptada a chegar no frango com batata. Ela não vai de cara largar tudo que ela consegue e gosta de comer, que tem vida e tem hormônio no corpo, que ela vai ter que estar controlando através de alimentação para conseguir chegar no frango e batata. Isso é mentira, não existe. Paulo, e aquela pessoa que emagrece, fica todo emagreceu, tal, tudo, mas olha no espelho e a barriguinha fica. E fica aquela barriga e o corpinho magro. É o corpo flácido que eu acabei de falar. Vou pedir para um amigo nosso. Ela não emagreceu. Tem uma coisa ali traz. Tem uma réplica de gordura. Por favor, Duarte, a réplica de gordura. Não é batata Rocky. Frita, não. Ô, Rock, dá um oi lá, pessoal. Rock. Aê! Entendeu? Rock, rock, rock. Então, olha que bacana isso aqui. Aqui eu tenho, pra quem não conhece, 2,5 kg de gordura. Então, é uma réplica de 2,5 kg de gordura. Dá pra ver? Então, vamos lá. O que, que essa pessoa perdeu, Vani, quando ela emagreceu? Músculo. Ótimo, ela não emagreceu. Isso eu chamo, eu dei até entrevista num programa famoso, eu chamo efeito Cinderela. É mentira, não emagreceu nada. Ela perdeu o músculo, aí o que, que ela vai ficar? Flácida. Acabou. Ela vai ficar flácida, gente, vai ficar mole. Olha só, faz o desafio. Se tem muita gente aí que está achando que eu sou polêmico, eu vou lançar um desafio aqui. Vou lançar. Olha só, olha só. Pega só. Eu não quero saber de pastel, desculpa, tá? Como que era? Era a Cíntia, né? Isso. Cíntia, pastel na comida, tá? Você é bem levadinha. Não. Ela no pode. Fim de semana, ela não pode comer história. Bem durante a semana. Pode comer bem. Né? Não é todo dia pastel, pelo não, amor de Deus. Né? Até porque o pastel, Cíntia, não é uma comida. É pastel isso. Pastel é gordura. Pastel trans, é um alimento. É uma gordura não. Trans que vai fazer mal para sua saúde. E aí tem um monte de coisa que ele pode ocasionar. O que, que o pastel pode ser para você, Cíntia? Depois aí pode ser um choque metabólico, que é a história que a Vani já falou do dia do lixo. Aí funciona.
Eu tenho clientes meus que vão na feira e se matam de pastel, mas no fim de semana. Paulo, só vou dar uma avisadinha lá pra galera. Galera, aguarde aí que vai vir no próximo bloco. Vai vir uma galera aí do carnaval. E aí o pessoal já tá falando, todo mundo já carnaval, aí, né, Van? Claro que a gente, o nosso programa é do carnaval e vai estar Cadu Nunes aí, Cíntia, e vai estar uma galera bonita, tá no segundo bloco, vocês esperam aí que a gente vai continuar aqui o papo com o Paulo e com a Andréia. Então voltando à história de perder peso e perder gordura, a pessoa que ela falou, ela não perdeu isso aqui, que é gordura, ela perdeu músculo, e muitas vezes você perde gordura e não perde tanto peso na balança. Por quê? Mantém sua massa muscular magra. Entendi. E essa gordura, galera, ela é aquela que fica entre os órgãos, entupindo, é aquela que causa infarto. É a gordura que eu falo que é a gordura do capeta, é a gordura do mal, é a que mata mesmo. Quando você menos espera, tá lá. E ela não aparece em exame de sangue, entendeu? É, dá até no fígado, né, Paulo? Que é aquela que é silenciosa. É, a André tá querendo falar porque existe... É, essa gordura é a pior no que nosso existe. No nosso corpo existem quatro, mas o mais conhecido são três tipos de gordura. A gordura localizada, que se chama essa gordura parietal, que é uma gordura amarela. A gordura visceral, que é o que a Andrea falou, que é uma gordura mais profunda, fica entre os órgãos, aí já entra mais na questão de saúde. E a gordura que é a subcutânea, que aí a gente consegue perder com exercício e atividade física. Então, o que ela está explicando? Que essa gordura que mata, que faz mal para a saúde, entope as artérias, tudo, ela mata silenciosamente, porque às vezes você nem tem barriga, e tem essa gordura, mas não viu. Aí ela só é identificada com avaliações específicas. E aí, galera, é o seguinte. Sabe por que eu trouxe André e Marcos? Porque eles têm um anúncio para dizer para a gente hoje aqui, de primeira mão, que vai ser os meus amigos e companheiros de Tevila. Está aí um projeto... que vai começar na sexta-feira, já, Paulo? Caramba, um programa para vocês manterem o corpo. Era surpresa. Nada, a gente já vai aqui, ó. Já vamos pegar toda a galera que está aí ligadinho no Francamente. Sexta-feira já vai ter estreia aqui no Tevila. Para vocês que querem continuar aí, o papo de hoje vai continuar na sexta. Né, Paulo? Exatamente. Né, Andréia? Exatamente, pra gente, é uma honra. A gente recebeu, nós recebemos o convite, resultado aí de 10 anos de trabalho, de seriedade, de honestidade, que a gente não fica enrolando ninguém falando aí que, né, hein, André, que a gente não faz dieta, né, que, ou, aliás, que faz dieta, né, dieta ciborgue, eu faço a dieta ciborgue, viu, pessoal, eu não como, eu não faço nada, nem aquilo que você perguntou eu faço nada. Não, não. Nada, mas você eu vai tô lá. Vendo a carinha dieta da minha amiga ciborgue. Muito feliz pra você falar que ela não faz nada. A dieta eu tô ciborgue. Mega feliz. Mas brincadeira, pessoal, eu vou falar a verdade, não tenho medo, não tenho vergonha, não tenho rabo preso com sem ninguém. Sem censura, sem o hipocrisia. Meu programa, o nosso programa é sem censura no fitness, a gente ainda não sabe o nome, por quê? Queremos até sugestões para favor, o nome, sugestões de mas nome, é viu, por galera? Aí que a gente vai. Não vai ter historinha, não vai ter mentira. Eu posso falar de quem eu quiser, que graças a Deus, na nossa carreira chegamos num ponto que é só a gente manter ali a nossa carreira, que ela vai longe. Então eu não vou ficar com esse papo na língua, político. Ah, é porque aquele, não sei o quê, porque eu não devo nada para ninguém do que eu falei. Eu não devo nada para... Tudo que eu falei aqui é verdade. E quem quiser criticar, tem artigo científico para comprovar. Então o programa vai ser isso. Não é causar polêmica. Vai ser um programa verdadeiro. E o programa para vocês se manterem mais saudáveis, em forma, entendeu? Não só ficar gostosa, turbinar, não. Para você se sentir feliz com a sua autoestima, ficar mais segura, para arrumar um emprego, para arrumar aquele bofe, entendeu? Para sair no samba. Você que quer ficar, entendeu, mais gostosa para ir para a quadra, para desfilar no carnaval, entendeu? Ou para qualquer coisa da sua vida. Então, ó, fica ligadinho que o programa vai ser maravilhoso. Sugestões de nome pro Paulo. Sorteios Andréia. Também. E olha, galera, que eu vou me despedindo de vocês. É claro que isso foi só um pedacinho do que a história é muito grande, muito grande. Vou chamar aí os patrocinadores e vou voltar com aquela galera do samba pra vocês. Aquela galera maravilhosa. Aí.
Ingredientes selecionados. Puros de origem, manipulada por mestres cervejeiros renomados. Produzida em modernas instalações com padrões internacionais de qualidade. Nobre Belco. É um prazer ser nobre. Se você está atrás de produtos bons, baratos e na crista da onda, você pode chegar aqui, ó, no brechó BBB, na Gertrudes de Lima, 442. Vem com a gente, confere. Ó, tem de tudo, você encontra blusas, aí ó, blusa do Brasil pro clima da Copa, sapatênis, tênis Nike para menino, tênis Nike para menina, moda feminina, aqui a meia estação, no brechó BBB, você encontra de tudo. Aqui aquelas roupinhas leves de verão, ali, aqui utensílios domésticos, tem também botas, a linha de inverno, você encontra aqui, olha lá, ó, bota feminina, aqui as roupas de inverno, bolsas da Hollister, aqui ó. Aqui tem roupa de frio, aí tá aí ó, né? Você aí, que tá Sharp. Com, ó, lindas jaquetas. Baratinho, ó, Maradona. Baratinho, pode falar o 100 reais, ó, uma blusa dessa, que você vai pagar por aí aproximadamente 500, 400 reais, custa 120 aqui no brechó BBB. Bela jaqueta, bonita. É BBB do brechó, olha aqui, ó. Olha, Marcelo, que coisa aí, chique, ó, aqui, ó. Produto de primeira, né, Maradona? Não de precisa primeira. Pagar 500 pau. Não precisa pagar, não. Paga 120 reais aqui, encontra o Du, a Fernanda, e aí você encontra aqui no brechó BBB, Gertrudes de Lima, 442, Santo André. O dono do brechó BBB que tá aqui. Du, aqui tem de tudo, né? Quem quiser te encontrar, passa endereço, horário de funcionamento, vai lá. Beleza. É, aqui a gente tá localizado na Gertrudes de Lima, 442. Pertinho aqui no centro, perto da perimetral, acesso rápido, lugar para estacionar. Aqui você vai ser bem atendido, aqui a gente tem roupa masculina, feminina, infantil. O que você quiser procurar aqui, cara, a gente tem, velho. Tá aí. E aqui tá o cliente, né? O Joaquim tá aqui do lado. E aí, você recomenda? Claro, recomendo, claríssimo. Eu sou meio suspeito a falar, na verdade, né? Já comprei diversos produtos aqui de alta qualidade. Acho que, brincar assim, eu sou o garoto propaganda do Brechó BBB. Tá aí, então, galera. Gertrudes de Lima, 442, Brechó BBB, Maradona. Brechó BBB, nosso parceiro Du. E aí, gostaram das dicas saudáveis que meu amigo Paulo e Andréa deu para vocês? Vamos comer, vamos comer, vamos comer. E é isso aí, galera. Olha, nesse segundo bloco, começou o samba. A galera linda veio aqui participar do programa. Olha, vou mandar um beijo, primeiramente, também, para o mestre Ednei, colunista do RSD. Fez aí uma coluna linda. Muito obrigado por eu estar lá, citou meu nome, obrigado. E eu também, gente, compartilhei esse vídeo do Márcio Moura, mandei para o WhatsApp, mandei para todo mundo aqui, ó, do Márcio Moura, o coreógrafo do Porto da Pedra, diretor artístico, ele fala sobre respeito com o pavilhão, respeito como conduz o pavilhão. Procura aí, gente, Márcio Moura. Olha, é lindo o que ele diz, é verdadeiro, é verídico e é isso aí. Respeito. Respeito, né, Cadu? Thalita e Cíntia. Sim. Prazer, gente. Obrigado por vocês estarem aqui essa noite. Começou assim, a coisa bem fitness, né? Bem na vaidade, é saudável, bem, né? Que vocês gostam. Vocês cuidam do corpo também, Cíntia? Bom, eu na verdade. Bom, boa noite a todos. Boa noite, Vani. Obrigada pelo convite. Muito feliz em estar participando desse programa maravilhoso, onde levamos cultura, saúde e falamos do samba, né? O que é que a gente mais gosta. Eu cuido, na verdade, do corpo, mas nem tanto, gente. Eu sou meio relaxada. Não é neurótica, não, né? Não, mas na época do carnaval, que, na verdade, a gente vai fechando um pouquinho a boca e com samba nos ensaios, né? Vai emagrecendo. Viu, meu amigo falou que agora pode comer o pastel. Mas tem que fazer o agachamento. Já pensou você lá na avenida, lá? Chegou lá na avenida, no dia do desfile, gente, ela vê um cachorro quente. Aí ela vai lá, pede o cachorro quente. Primeiro ela vai lá. Tá! Que nem a André ensinou, né? É não sei o quê, e depois vai lá na parede, aí come o cachorro quente. Exato. Bom, eu acho que vai dar. Eu vou tentar fazer isso em casa, gente. É, pode comer de tudo. É só depois cuidar do corpo na academia, se matar no agachamento. Que não é o caso da menina aqui, jovem, que também não precisa malhar tanto, ou sim?
É, né? A gente dá uma suadinha em casa pra depois estar nos ensaios bem saudável. Eu acho que os ensaios deixam a gente também já... É porque o ritmo é bem grande, né, dos ensaios. Então você é aquela, o ensaio técnico, o ensaio na quadra. Então você samba, você sua. Então já é um aeróbico, e na verdade. E queima, né, muita caloria. Gente, eu não sei mais. Queima muita caloria. Eu não sei vocês, mas quando eu volto do samba, é um mexidão que eu faço. Eu taco tudo ali na panela e eu como. Se não tem o mexidão, vai um miojo. Vai um miojo. Não é? É, porque... Porque a gente perde muita energia, na verdade, mas né? Não é só você, Vani. Tem várias rainhas que comem muito, muito, mas muito. Mas no seu caso, Cadu, tem épocas do samba que você tem que comer mesmo, porque você é rei momo, né? Então você acaba comendo mais. E aí depois, quando você fala assim, não, agora não quero mais ser rei momo. Agora eu vou... Aí você faz algum regime ou não? Sim, sim. Agora eu tô nessa de emagrecer. Não quero mais saber de concorrer, não quero mais saber de ser rei momo, e eu quero emagrecer. Coloquei então na minha cabeça. Então vai ficar ligadinho de sexta-feira aqui no Tevila. Vai virar Paulo, fitness, hein? Cadu Nunes Fitness. Sim, Cadu Nunes Fitness. Imagina, ele gordinho, já fala muito, imagina e magro. Nossa! Olha, galera de lá do YouTube, né, Lu? Do YouTube, do Facebook, falou assim, poxa, Cadu Nunes vai no Francamente. Peraí. Francamente, Cadu, qual é o babado, meu? Porque eu quero saber. Mas é assim, Cadu, reza a missa, mas não fala o nome do padre. Então, é muito difícil. Sabe que babado eu tenho, né? Porque graças a Deus, e 30 anos, quase 30 anos de carnaval, as pessoas me procuram muito, né, Vani? Você sabe. Chega print no meu WhatsApp que eu olho e falo, meu Deus do céu, eu não posso soltar isso. Mas eu estou com um babado forte, mas eu não posso falar por então, enquanto. É polêmico, meu amigo. É polêmico. Mas é muito profissional também. É 8,80. Quando gosta, gosta. Quando não gosta, também não gosta. Porque a gente não é obrigado. Exatamente. O meu problema... Não é um problema. Eu sempre falo que minha maior qualidade, meu maior defeito é ser sincero e verdadeiro, entendeu? Então, mas eu falo para ele calar a boca um pouquinho. Eu falo, a gente né? Eu falo, Cadu, segura essa língua, amigo, pelo amor de Deus. Eu só faço o que as pessoas têm vontade, mas não têm coragem. Eu só faço isso. Eu falo, claro, mas eu tenho propriedade para falar. Ah, isso que é legal. É você, entendeu? Falar, assumir o que falou, ter propriedade para falar. Exatamente. Porque tem muita gente que às vezes fala assim, ah, falei, e aí depois vai o outro lá e fala, não falei nada, não. Pula rapidinho o muro, né, Cadu? Sim, e eu não fico em cima do muro. Eu sempre falo, dou nome, vocês sabem disso. E as pessoas não gostam, as pessoas gostam, curtem, têm vontade de fazer aquilo, mas não têm coragem. Sabe? Aí eu posto, aí as pessoas, nossa, adorei o que você postou no Face, mas não curtiu, porque fica em cima do muro. É. Então, muita gente não, assim. Não, a maioria do pessoal não curte, nem curte, para nem se comprometer. Mas sabe, mas tirou print e jogou lá no grupo do Whats, porque eu vou falar outra coisa. Tem gente que faz grupo de Whats para falar das minhas publicações. Nossa, olha só, gente. É como eu disse semana passada, que no Facebook tem advogado, tem político, tem as pessoas que te julgam, a gente falando de Jesus, de culinária, de tudo. Bom, depois que inventaram... E quando não gostar, o que tem que fazer? Ir lá do ladinho, excluir. É porque depois que inventaram as redes sociais, né, todo mundo virou uma grande propriedade de muitas coisas. Que falam de muitas coisas, que sabem de muitas coisas. E, na grande realidade, cria aquela confusão, porque, na verdade, ninguém sabe de nada, porque as pessoas não sabem nem da própria vida, né? É verdade. Quem dirá da vida do outro? Vamos compartilhar, compartilhar. Fora carnavalesco, fora rei momo, fora tudo isso. Agora também é personal, stars? Então, eu tô com esses trabalhos aí
agora fazendo preparação para mulatas, para rainhas, até passistas também. A Thalita foi uma que eu preparei para o concurso de Nossa de rainha Mirim. Isso, do Carnaval de São Paulo. Carnaval de São Paulo, gente. Olha que linda. Quero que você levanta. Olha que linda, olha. Gente, no final ela vai vir sambar pra gente, tá? Aguarde aí que vai ter samba no final da Thalita. Então, a Thalita é uma que eu fiz a preparação, entendeu? É, já tem vários convites para preparar as meninas para o concurso de 2019, tanto da UESP, quanto o Mirim, quanto da Liga. Ontem mesmo eu recebi uma ligação, já era 10 horas da noite, de uma candidata que quer que eu faça a preparação dela. Tanto de comunicação, fantasia, coreografia de palco, tudo isso. Ah, legal, legal. E você, amore? Eu conheço, a hora que eu vi ela, eu falei, te conheço. Aí eu fui falando. É de UESP, né, gente? Porque eu amo a minha galera da UESP, sabe? Sim, sim. Hoje, gente, eu tô, camisa 12, tá lá no grupo de acesso 2, mas gosto da UESP. Tem muito carinho pela UESP. A UESP é a matriz do samba, né? Uma casa que, onde eu trabalhei durante 5 anos. Eu entrei na gestão da Leia, né, e peguei a gestão Caxitu, né, nessa nova gestão já não estou mais. Trabalhei durante 5 anos na UESP como assessora de imprensa. E eu tenho muito carinho pela essa casa, porque foi onde eu aprendi a ser sambista. Foi onde eu conheci um pouco sobre o samba, porque a gente nunca sabe tudo, né? Mas eu conheci muitas coisas e eu convivi com o pessoal da embaixada. Pessoas experientes, que têm histórias, vivências. Gostoso, então, você aprende muito com eles. Então, para mim, foi uma experiência maravilhosa. Aprendi muito. Fui também apresentadora do programa do Raul Machado, né, que foi um grande amigo, parceiro meu, né, durante um tempo no beijo, programa. Raul. Grande beijo no mundo do samba. Conheci muitas pessoas maravilhosas que a UESP me apresentou, na verdade. E por baixo dessa faixa... Tem uma menina tímida ou não? Eu falo demais. Menina sapeca. Nossa. Eu sou. Ela é atentada. E representa alguma escola? Então? Tá em alguma escola? É claro que ela recebeu essa faixa representando alguma escola. Mas essa escola ela ainda continua ou está em outra escola? Então, eu vou falar por ela, né, porque eu fiz a preparação, ela claro que fala também. A Thalita foi uma coisa bem engraçada, porque ela ia representar uma escola de samba. Deixa eu vir aqui. O Vai Vai, ela ia representar o Vai Vai, porque ela é do Vai Vai, ela sai no Vai Vai, na aula das crianças. Esse crianças. Ano já vai ter que mudar, porque não dá mais para sair. A Thalita, ela é uma falsa magra. Porque ela tem umas curvas pela gente, idade não. dela, né? Ela tem umas curvas de adulta. Samba como adulta. Nem um pouco corpão, tem umas fotos na onde? Lindas. Aí o que acontece? Algumas pessoas lá de dentro fizeram uma manobra para ela não concorrer pelo Vai Vai. E colocaram outra pessoa. Gente, aquelas maracutaca que todo mundo samba sabe. Conhece. Aí nós arrumamos um bloco, ela foi representando o bloco Fuzuê e virou rainha. Tapa na cara da sociedade e das pessoas que tiraram ela. Sim, Marcos Antônio está perguntando para você quantos anos você tem. Eu tenho 12, mas quando eu participei do concurso eu tinha 11. Olha, 11 anos. Mas você participou... É o primeiro concurso seu? Meu primeiro. Então, o primeiro já ganhou de rainha. Primeiro já Sim. foi rainha. Nossa, gente. Também com o preparador do Cadu. Tá vendo? É um ótimo. Um ótimo preparador. Meninas, que vocês querem participar do concurso, ó, chamem ele no Facebook, que ele vai sim preparar vocês, que ele é um ótimo preparador. E não é só aquela preparação linda, maravilhosa. A preparação psicológica... A preparação de que, olha, não vai dar certo. Pode ser que dê, no caso dela, deu. Mas se é mexer com uma criança em concurso, às vezes a criança fala, ah, eu não quero nunca mais, e fica chateada. Até com adulto, não viu, tem mãe? Tem que ter, né? As crianças, até com adulto, porque quando eu fui concorrer também, eu fiquei bem nervosa. Gente, não é assim, Conta não. Conta pra nós. Até com adulto. Eu fui preparada. Quando a gente vê injustiças também, né? Eu na verdade, entrei de supetão porque eu fui preparada pela mãe Cleusa. Nada gente, mais, nada menos. Fala lá. Foi a princesa do Carnaval de São Paulo. Isso, eu fui princesa do Carnaval de São Paulo 2010,
né? Fui preparada pela mãe Cleusa, uma grande sambista aí, que muitas pessoas sabem, a saudosa mãe Cleusa não está mais entre nós. E ela me viu, ela falou assim, eu quero você na UESP, eu quero você, eu vou te preparar. Eu falei, não, eu não sou, não nasci para isso. Eu gosto do samba, adoro samba, mas não para concorrer. Não, você vai entrar na corte, você vai pegar uma faixa. E ela me preparou, entrou, me ensinou. É assim que é gostoso, né? É gostoso a gente... Sim. Porque tem umas que às vezes... Mas também prepara, pegava no pé. É que nem o Cadu, assim, pegava no pé mesmo. Nossa, ela me ensinou desde cumprimentar um pavilhão, a adentrar uma escola de samba, e a primeira coisa a fazer é cumprimentar o pavilhão. Ela me ensinou. Ela me ensinou até isso. É tudo, ao andar, ao falar, ao se portar. E a respeitar, né, os sambistas em geral e cada co-irmã que você adentrar. Ela me ensinou tudo, ela me preparou perfeitamente. E o Cadu também prepara as meninas nesse sentido, né, Cadu? Prepara. É bravo também, exatamente, viu? Exatamente, eu faço toda a preparação. Eu falo tanto do psicológico, quanto de postura, elegância, samba no pé, comunicação, todo tipo de preparação. Eu já falo uma coisa para vocês, Cadu, eu acho que você vai concordar comigo. Meninas... Quando vocês usam uma faixa e querem ir lá beber, tomar sua cervejinha, tirem a faixa. Vai lá, namorado lá na esquina, faz, depois volta, um se põe a faixa de novo. Porque eu já cheguei, eu como porta-bandeira, me intrometer, eu não gosto disso, eu não gosto, cada um no seu quadrado, né? Mas eu não gosto que ninguém se intrometa no meu departamento e eu também não gosto de ninguém. Eu também não sou de me intrometer no departamento de ninguém. Mas eu já cheguei a tirar uma rainha de bateria minha dentro de um bar. Cheguei a falar, dá licença, tira sua faixa, pode ir lá beber, pode ir lá namorar, agarrar o cara aí que você está agarrando, mas você está levando o nome da minha escola e é o meu pavilhão que está aí, ó, no seu pedaço de pano, entendeu? Então, para você... Aí eu fui, falei... aquele negócio, né, Cadu? A pessoa sabe, mas se faz de louca. E se ninguém está olhando, ela vai e faz o que quer. E quem tem, que nem no seu caso, que você está tendo desde o início, a fazer a coisa certa, continue fazendo a coisa certa. Porque tem gente que sabe a coisa certa, mas faz o errado porque quer, né? Exatamente, faz porque quer. Hoje em dia, elas brigam tanto por uma faixa, brigam tanto por um poder, e quando tem, não dá valor, entendeu? E é isso que eu faço. Eu faço o pós também, Vani, porque a Thalita, o concurso foi em novembro. Eu acompanho ela até hoje, em todas as apresentações, entendeu? Então, tem um pós também. Estão perguntando aqui, Cadu, quantas vezes você participou de concurso? Você ganhou alguns? Aonde foi? Qual é a cidade? Tá, vamos lá. Um pouco da minha fama no Carnaval de São Paulo se deve aos meus inúmeros concursos em São Paulo. Em São Paulo eu concorri 9 vezes, desde 2001, que foi a primeira vez que eu concorri. Lembro, perdi para o grande Paulo Teles, o melhor rei momo que São Paulo já teve, não terá outro igual. Não terá outro. Pode vir quem for, não terá outro. E São Paulo, nunca consegui ganhar. Já, de 9 concursos, eu tive 3 segundos lugares, tive 1 terceiro, 1 quarto, até um último. O último concurso, eu sempre falo isso porque não é vergonha. O último concurso, eu fiquei em último lugar. Eu tinha vindo de um segundo lugar em 2015, e em 2016 eu fiquei em último. E quando mudou as regras todas, você estava lá naquele concurso quando mudou todas as regras? Sim, estava. Abafa, não vou nem dizer o porquê. Mudou todas as regras para determinado candidato ganhar. Sim, sim. E aí o candidato ganhou, aí depois voltou todas as regras de novo. Exatamente, eu briguei. Inclusive eu fiquei sem conversar com esse candidato há anos. Anos, voltei agora esses dias, entendeu? Porque eu gosto. Não, eu não sei se. Acredito que. Não sei se ele tinha poder para isso, se tinha também, né? Amém, né? Se você tem o poder de ganhar e de impor algo, beleza, tudo bem. Mas perante o samba ficou feio, né? Sim, talvez exatamente. Ele não tenha culpa nenhuma, eu acredito que não tenha. Mas ficou uma coisa assim, chateada, assim, meio. Como que é?
Fora dos padrões. Fora, né? Dos padrões. Fora dos padrões. É, Lu, vou pedir para você chamar e deixar já aí no certinho a Andréia. Tá? Quem, amor? É? Francisco Leão? Francisco! Um beijo, meu rei. Ele me chama de rainha. Um beijo, meu rei. Gente, eu não sou rainha, não, né? Eu não, já fui. Já foi. Já, né? Fui rainha de bateria. Mas nós, Portas Bandeiras, respeitamos muito as rainhas. E as rainhas se acham, não todas, né, claro, se acham que elas são as maiores até que um pavilhão. Quase todas. Né? Sim, quase todas. É um ego, sabe? É uma briga de ego e tem muitas horrorosas. Tem muitas horrorosas que estão ali. Enfim. Mas também, Cadu, é aquela que ganha e acabou. Fica ali. Sim, exatamente. Tem, sabe, aquela que só fica naquela escola ali, aí depois a escola dá um tapé nela, que também, né, o pessoal não gostou. Aí ela fala, pra onde eu vou? Vai pra rala de passista, meu bem. Ah, mas elas não querem. Tá bom, porque rainha você nunca mais vai ser. Imagina, elas não querem, Vani. Elas não voltam. Entendeu? Então vai pra ala de passista, não tenho nada contra, mas é assim, uma rainha, ela foi uma rainha. Aí, se ela tem uma amizade, se na trajetória dela como rainha, ela foi, fez uma amizade, ela vai ser convidada para outras escolas, né? Ela isso vai se ser. Chama carisma, né? Isso. Tem pessoas que têm um carisma, o brilho próprio, né? Pra eu conheci uma rainha que do ano passado até esse ano, ela saiu, tiraram ela da escola. E esse ano ela não teve convite nenhum, nem papacito, nenhum. Carisma. Porque... Sabe o que acontece, Vani? Muitas rainhas, vamos supor, hoje, rainha de bateria não é quesito. Ela não conta ponto, mas ela tira ponto. Ela tira um ponto da escola. Tira. Entendeu? Só que muitas agem como se só houvesse ela. A bateria é quesito. A bateria tem conta ponto. E rainha não. Eu lembro um ano que a. Primeiro ano que a Solange tirou a Nani da bateria, veio a Naninha, a Marília. Sim, é. Ela abalou. Ela abalou. Ela deu nome. Ela era pequeniníssima. Eu acho que ela tinha o quê? 8 ou 9 anos. Há uns 3 programas atrás eu falei sobre a rainha. Ela tem que ser rainha. Para mim. Ela tem que chegar assim na 4. Ai, nossa, mas eu cheguei 2 horas da tarde e a festa... Gente, tem gente aguardando ela. Aí chega a rainha lá, chinelão, toda de qualquer jeito. Ai, aí vem o diretor, ou algum harmonia, nossa, rainha. Oh, não, gente, rainha, é rainha. A gente... Onça. Você tem um título na escola, e eu, como porta-bandeira, sou a primeira a chegar, porque eu vou pôr meu pavilhão e eu sou a última a sair. Rainha também, gente. Ela está lá, ela tem que receber os convidados, ela tem que bater foto, ela tem que estar bonita. É o social, né? Ela é a rainha da bateria. Muita gente, muitos homens, né? Ou até também mulheres, crianças que se espelham nelas, vão lá para ver a rainha. Né, Andréia? Né? Vem aqui, Andréia. E a Andréia, inclusive, eu vou maravilhosa. Eu vou falar uma coisa. A Andréia foi uma das rainhas que eu falei mal. Quando ela sumiu no Tatuapé. Vou passar para cá, gente. Eu falei, postei, acho que... Foi assim que eu conheci a Andréia, porque eu vou lá do contrário. Sim, ela vai lá no... Pessoal, o que estão falando da menina? Estão falando isso? Quem é? Fui lá ver. Aí fui, adicionei ela. Aí depois fui, chamei ela no inbox. Aí eu falei assim, não tem nada a ver, vamos... E ver o livro e não a capa, né? Sim, eu falei, eu ainda lembro até hoje que muita gente me chamou, rindo, porque o povo é falso, você sabe, eu né, André? Sei, eu sei. O povo do carnaval é terrível. É terrível. Eles na sua frente estão rindo e atrás, estão te cutucando. Chicoteando. Exatamente.
que é a diferença de mim. Eu chicoteio na frente de todo mundo. Eu não falo nada por trás. Mas isso que é legal. Acho que é legal você chegar. Se você tem alguma crítica, acho que o carnaval tem que ser isso. Você tem que fazer uma crítica, abordar e fazer uma crítica construtiva, tentar ajudar. Porque, assim, no meu caso, né? Eu, no Rio, eu já sei em várias escolas, como Musa, Destaque, Inhala, Bloco, Grupo de... Eu amo carnaval. Amo isso. Vivo isso visceralmente. E quando eu cheguei aqui no, em São Paulo... Claro, o mundo, o universo do samba, ninguém me conhecia, né? Eu vim como rainha da Acadêmica do Tatuapé e estava saindo a outra rainha, a Tainá, né? E fica essa coisa, né? Ai, não gosto, nem conheço quem é essa que está chegando. Então, assim, eu acho que você tem que se permitir a conhecer, né? Claro, é inerente ao ser humano, vai criticar, vai falar mal, mas como a Van acabou de falar, você tem que conhecer o conteúdo, a essência, né? Eu volto a repetir, fora que o samba... ele é preconceituoso também. É verdade. Entendeu? Bastante, bastante. Com gêneros, sabe? Porque tem rainhas gays aí, trans também, maravilhosas. Belíssimas. Entendeu? Com o branco no samba, porque a loira aqui não, não entende de samba. A Wanderleia? Não, ela não entende samba, ela é branca. Entendeu? Aí tem também... ai, para ser rainha tem que ser negra. Entendeu? Caso não. Então vamos parar com esses rótulos, gente. O que você tem que... que é aceitação, foi chamado, né? É, foi chamado pela diretoria. As pessoas têm que aprender a respeitar e é aceitar o outro ser humano. Rainha tem que sambar, gente. Exatamente. A rainha tem que sambar e tem que agradar a comunidade dela, entendeu? Eu acho que uma rainha tem que ter aquele amor pela comunidade, sim. E falar em samba, senhora Alexandre, prepara aquele samba para nós. Eu não sou rainha, né? Eu não posso nem falar muita coisa, nunca fui, não tenho essa vontade. Fui princesa do Carnaval de São Paulo e o Cadu sempre fala, mas você, por que você não concorreu de novo? Eu falei, não. Ah, eu queria, eu falo, vamos concorrer, vamos lá. Eu falei, já ganhei minha faixinha de segunda princesa, tá ótimo, graças a Deus. Chega, esse negócio de ficar com... não é pra mim. E uma corte? Nada contra quem fica lá tentando, mas eu não. Mas eu penso não. Assim... você, para aparecer numa avenida, você não precisa de uma faixa, gente. Não, gente. Eu já saí em capa de jornal e não tinha faixa. Eu tenho a minha escola do coração, que todo mundo, quem me conhece, quem conhece Cíntia Viana sabe qual escola que é. Sim. Não tem como. Sim. É só a minha escola ali. Vou morrer com aquela escola aqui no coração. Aliás, nós três aqui somos nós três somos a mesma agremiação, entendeu? É a minha escola, o meu pavilhão maravilhoso, que eu respeito, vou continuar respeitando, independente de mudança ou não. É minha escola, mas concorrer, ficar concorrendo, nunca quis, Vani. Não. Não. Então vamos sambar, gente. Vambora, né? Vamos sambar. Oi, microfone aí. Agradeço vocês, gente. Quero que vocês voltem, vai ter o Boteco da Vani. Boteco da Vani é uma vez ao mês, a gente reúne todos os convidados e faz aquela roda de samba com o Boteco da Vani. Que delícia. Boteco da Vani foi semana passada, foi um sucesso total e vai ser agora dia 29. Próximo dia 29, vai ter o Boteco da Vani de novo, tá bom para vocês? E vocês já estão convidados. Sim, a gente que agradece, Wanderleia, vamos voltar sim, com certeza. É, quero mandar um beijo aí para todo mundo do Carnaval de São Paulo. É, muitos que me curtem, muitos que me criticam. E um recado, pessoal, olhem mais o meu Face, olhem o meu Insta, antes de falar de mim... veja a minha história, entendeu? Sim, conheça. Porque eu não sou esse monstro que muitos pintam. Eu não tenho medo. Entendeu? Eu não sou esse monstro que muitos pintam. Eu tenho coração também. É, eu falo as coisas com propriedade, porque estou no Carnaval de São Paulo como carnavalesco, como jurado de concurso, como coreógrafo de comissão de frente, há 29 anos. Então, eu não cheguei ontem. E eu falo com propriedade. Só isso. Ele é o nosso malvado favorito. Obrigada, Cíntia. Obrigada a você, Vani. Eu que agradeço o convite, esse programa maravilhoso. Tá aqui falando um pouquinho da gente, né? Esse espaço que você abriu. Obrigada pelo convite. Beijo. Obrigada, Thalita. Obrigada a eu participar desse concurso maravilhoso. Concurso não, desculpa, programa maravilhoso. Concurso, gente. Concurso, tá falando de concurso, a gente já preparando coloca concurso. Eita, olha que coroa linda, vai ganhar mais outra, hein? Ai, amém. Então aí, pra conseguir mais uma coroa e mais uma faixa. Muito obrigada. E vamos sambar? Então vamos levantar, vamos sambar. Vamos, galera.
Beijo. Ficam com Deus. Compartilhe. Curte. Chama o pessoal para ver essas meninas lindas. Andréia, Thalita, Cíntia. Cadu, levanta para sambar, Cadu. E a minha linda Vanete, Lu. Beijo, fica com Deus. Beijo no coração. Vamos sambar. Alô, tradição de ouro. Canta bonito, canta bonito. Eu tenho um grande amor na minha vida. Na minha vida. Que mora dentro do meu corpo. Força tradição de ouro! Canta comunidade! Vem que vem! Arrebenta! Quem é que faz? Quem é que faz o povo mais feliz? Que traz no samba o seu maior tesouro? Quem tem a força e a garra do dragão? É a tradição de ouro. Alô, presidente Luizinho! Meu patrono! Que traz o samba o seu maior tesouro. Quem tem a força e a garra do dragão? É a tradição de ouro. Amor, vem viajar nas asas da imaginação. Meu canto, meu canto! Meu canto hoje vai ecoar. Eu bato no peito, eu sou tradição. Meu canto! Meu canto hoje vai ecoar. Eu bato no peito, eu sou tradição. Em busca do saber, me entreguei à fantasia e encontrei um grande guerreiro na mitologia. Entre o bem e o mal, nas verdes matas me aventurei. Tantos mistérios. Nesse mar de alegria, me leva, é paixão que faz pulsar o coração. Um novo mundo, um novo mundo desperta na magia da transformação. Nesse mar de alegria, vamos lá. Me leva, é paixão que faz pulsar o coração. Um novo mundo, um novo mundo desperta na magia da transformação. No Oriente. Eu conheci sua cultura milenar.